E aí pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal, eu sou Ramon Ferreira. E nesse vídeo, realmente, eu passei na frente da galera toda do YouTube e eu vou fazer um unboxing do iPhone mais top de todos. É mais top que o iPhone XR, que eu já fiz o unboxing. Mais top até mesmo, pasmem, do que o iPhone 12, sim. Aqui ó, iPhone 3GS. Cara, eu sei que é uma brincadeira idiota, tá? Essa do 1º de abril, mas a gente entra no clima. Alguns sites fazem isso realmente. Blog do iPhone, principalmente. Eu já caí várias vezes nas brincadeiras que eles fazem do 1º de abril. E a gente vai ver, aproveitar pra ver essa relíquia, aproveitar a brincadeira pra ver essa relíquia aqui que eu tenho guardado na caixa. Meu primeiro iPhone, aliás, meu primeiro produto da Apple. Então isso aqui guardarei, não tenho pretensão nenhuma de me desfazer disso aqui. E o 1º de abril também, que é uma data marcante, é aniversário do meu pai. Tá? Então, e não é mentira, realmente é aniversário dele, muitas pessoas acham que não, mas enfim, aproveitar de antemão pra dar desejar um feliz aniversário pro meu pai. Um beijo, velho. Aqui o iPhone 3GS, meu primeiro iPhone, a gente vai fazer um unboxing dele na brincadeira aqui do 1º de abril, mas ele ainda funciona, tá? Aliás, eu tô meio nostálgico com o Apple, que eu tô com o macOS Snow Leopard aqui de 2009, né, instalado, acho que é mais ou menos na mesma época desse iPhone aqui, então tá tudo em família, né? Então, bora pro unboxing aqui. Ah, antes do unboxing, eu te convido a se inscrever no canal, clica aqui no botão aqui embaixo, ó, pra se inscrever no canal, ativa o sino das notificações pra você ser lembrado de todos os vídeos que eu for publicando no canal, porque tem muita coisa interessante vindo por aí, beleza? Então fica ligado, bora pro vídeo. Pronto, já estamos aqui com o iPhone, ó, a caixa, olha só o tamanho da caixa. Tá? Bem diferente do que é hoje, né? Olha só aqui, o iPhone, sempre a tradição da Apple, colocou o aparelho em tamanho real aqui, né? Então nós vamos tirar a caixa, e olha só o cara aqui já na frente, que eu acho que era alguma coisa que impressionava já a galera, porque os outros smartphones da época, você tirava a caixa, vinha um monte de papel em cima, um monte de plástico, e só depois você encontrava o aparelho, depois de escavar tudo. Então a Apple já fazia diferente, o iPhone já vinha logo na frente aqui, né? Ele já tá ligado aqui dentro, mas eu quero mostrar pra vocês como que vinha a caixa. Olha só a diferença, ó. Vinha isso aqui, onde o aparelho vem acomodado, com plástico, evidentemente. Aqui a carteirinha dele, ó. Designed by Apple em Califórnia. Vou jogar pra cá isso aqui, pra mostrar, ó. Isso aqui é uma raridade. Aqui a chavinha do shape já sumiu, mas é tudo igual, isso é fácil de conseguir. Tá de cabeça pra baixo aqui, ó. Mas todos os manuais, ó. O dica na ponta dos dedos, ó. Fingertips. Documentação, né, os manuais, aqui ó, fingertips, tá vendo? Que era a versão em inglês do manual Dica na Ponta dos Dedos. Aqui só tá faltando os adesivos, só que os adesivos eu tenho vários aí também, então não faz falta, depois até posso colocar uma cartela aqui. Antigamente veio com dois adesivos, hoje o iPhone veio com um só, e olha lá. Então vou fechar isso aqui. Esse aparelho eu comprei ele usado na época. Eu nem lembro quando foi que eu comprei ele, mas eu comprei usado, então sou o segundo dono, mas estava muito bem conservado, por isso que eu comprei ele. O cabo, que é um problema sério na Apple, olha só, está deplorável, eu guardei porque é o cabo original dele. Tá sem um carregador aqui, mas é porque a Apple tirava os carregadores, não, é porque eu uso o carregador até hoje, o carregador dele funciona. Aqui os fones da época, ó, os fones que se chamavam earbuds, que são os primórdios aí dos earpods, né? Então, aqui os earbuds. Então, o carregador tá aqui, mas é aquele carregador igual do iPad, tá sem a ponta dele, eu tô usando ali no MacBook, mas ele é esse carregador aqui, tá? Ele vem encaixado aqui assim, mais ou menos. E um acessório que eu usava nele era essa dock aqui. Então, você coloca ele assim, ó. E aqui atrás tem um carregador e tem uma entrada P2 para você poder ligar numa caixa, alguma coisa assim, ó. E deixava o bichão aí, ó, em pé, tá? Era uma dock que no primeiro iPhone, o primeiro de todos, aquele iPhone 2G da apresentação épica lá do Steve Jobs, ele já vinha na caixa com isso aqui. Então, a Apple era bem mais generosa naquela época, né? Esse iPhone aqui é o seguinte, ele tá com três problemas. O botão Home, que é de praxe, né? O Power e a câmera, ela faz que vai abrir e no final trava o sistema todo. Mas vamos lá, vou tentar ligar ele aqui, ó, já tá ligado. Tá, configurado aí com a data de hoje, que eu tô gravando o vídeo. E olha só, ligeirinho o sistema, também não tem nada, eu usava ele como rastreador pro meu carro, pelo iCloud, deixava escondido lá pra poder rastrear o carro. Então, não tem nada instalado nele,
Olha só, tudo rapidinho aqui, a configuração dele. Ele com esse saudoso iOS aí, o iOS 6.1.6, ó. iOS 6.1.6, que era a última versão que ele suportava, é um iPhone de 8 GB. É, já existia, ele já tinha iCloud, ó, tá vendo? Que era para rastrear o seu aparelho. O botão Home, ele tem hora que funciona, tem hora que não. Então você já usava aqui, ó, o clássico Accessible Touch, né, para você poder substituir esse botão com esse botão dado defeito. Então ele já tinha aqui o botão Início, tá vendo? O Voice Over. Esse iPhone não tinha Siri. A Siri só veio a partir do iPhone 4S. Inclusive dizem que o S de 4S é S de Siri, inclusive. Então, esse iPhone aqui era da época mais ou menos que o Instagram era um aplicativo que só quem tinha iPhone conseguia usar. Na época não tinha Instagram para Android, era só para iPhone. É, o WhatsApp era pago, então você pagava, eu não lembro, acho que era 1 dólar. Você comprava o WhatsApp para você poder utilizar. E isso era para iPhone também. Então aqui é o aplicativo do Passbook, que é quando surgiu o negócio de guardar bilhete de passagem aérea, né, de estádio, essas coisas, você usava aqui o Passbook, o que hoje é o Apple Wallet, né? O Apple Wallet. A tela dele, apesar de ser Gorilla Glass, mas tá meio arranhada aqui, não tinha muita resistência a arranhões, já se usava bastante película. Não película de vidro, era uma película plástica, que tinha umas versões foscas também, que era legal. Aqui a tela gigante, né, de 3,5 polegadas, como o Steve Jobs chamava, né, a Giant Screen, nas apresentações lá da Apple. E aqui, ó, funcionando, belezinha, central de notificações. É um aparelho que eu realmente não pretendo me desfazer dele, porque o meu primeiro iPhone aí, meu primeiro produto da Apple, na verdade, eu comprei usado com muito esforço. Aqui a App Store, que evidentemente não funciona mais nada, né, então aqui a gente. A Wi-Fi, acho que funciona ainda, tá? Acho que só o problema é só a câmera mesmo. Ah, só tinha a câmera, essa câmera traseira. Aqui a traseira dele tá bem judiadinha e tal, mas ele só tinha essa câmera sem flash, uma câmera VGA, tá? Mas que já filmava. Eu vou tentar abrir a câmera aqui, mas dá pra ver, ó, que ele vai fazer que vai abrir a câmera, mas vai travar. Depois eu vou até dar um restore nesse aparelho para ver se por acaso a câmera volta a funcionar, mas ele fica nessa aí e não abre a câmera, né? Aqui o aplicativo de mapas. Você vê que até que as coisas carregam de forma rápida, tá vendo? Aqui já mudou ali para ajustes, ó. Vou abrir aqui o aplicativo do relógio. É um celular pro sistema dele era veloz, né? Aqui ó, notas, ó, tudo abrindo bem rapidinho. Olha só como aqui era multitarefa nele, ó. Aí aqui você via os aplicativos que estavam abertos. Aqui o de música, aqui para você travar a orientação da tela. Tá? Engraçado que nas primeiras versões do iOS você só conseguia usar essa multitarefa por jailbreak. Isso que é mais incrível, né? Então a Apple foi ouvindo aí as pessoas com o passar do tempo para poder fazer, né, até as funcionalidades aí. Então aqui um pequeno review aí, né? Um review de 1º de abril do iPhone. Eu quero que vocês coloquem nos comentários qual iPhone que vocês achavam que eu ia fazer o unboxing, né? Era um iPhone 12? Um iPhone 12 Pro Max? Quem sabe em breve, né? Quem sabe a gente não consegue aí, com o passar do tempo, conseguir um aparelho desse aí para fazer, né? Então aqui, ó, tudo funcionando legalzinho. Tem horas que isso aqui você precisa apertar com muita força. O Wi-Fi acho que tá funcionando. Eu vou tentar aqui conectar para ver. Vou ligar o Wi-Fi. Legal, as redes fun estão funcionando. Eu quero abrir a página do UOL. Vou conectar aqui, eu vou colocar minha senha. Já estou conectado aqui na Wi-Fi aqui do estúdio. Evidentemente que ele só tem um Wi-Fi 2,4 GHz, então Wi-Fi 5 GHz esqueça, né? A Wi-Fi já está conectada. Olha só como que era usar o Safari. Vou abrir a página do UOL aqui, por exemplo. Ele vai abrir uma versão web da página do UOL. Olha só que interessante. Demora de carregar, tá? Então a Wi-Fi dele, eu não sei se era padrão A, AB, alguma coisa assim. Eu acho que ainda não era padrão N. Por isso que é bem lento mesmo. Então, perdoem aí, né? Então, mas você vê que tem uma fluidez aí de movimentos. Ó, você rola aqui as páginas. Vou tentar virar aqui para ver se a orientação da tela tá funcionando. Parece que é mais uma coisa que. Ah, não. Tá, que tava um pouquinho lento, ó.
É, ele tá meio perdido aí. É porque eu tô filmando com ele na meu na diagonal, mas olha só. Está funcionando aí. É porque essa página do UOL também é meio pesada, né, para um aparelho desse, para um aparelho desse antigo aí. Acho que ele foi lançado em 2009, mesmo ano do iMac aqui. É, realmente, ó, tá precisando aí tirar uns bons descansos, né? Então, mas é um aparelho que eu fiquei muito feliz na época quando eu comprei. Eu vou abrir aqui a página do Google, que é mais leve, né? Pra gente poder já ver a página inteira carregada. Ele carregou a página padrão do Google mesmo, né? Mas você vê que demora bastante, ó. Aqui já carregou, o menu sai. Vou tentar virar aqui, ó. Você vê que quando a página carrega, é rápido, cara. O aparelho não é lento, não. Então, dá pra quebrar um galinho aí, viu? Dá pra quebrar um galho. E com esse visual bonito aí do iOS, eu sempre achei, às vezes ainda acho esse visual aqui mais bonito do que o iOS atual. Eu realmente acho, eu acho que os ícones são mais condizentes com a realidade, né? Não é aquele negócio muito psicodélico que o Jony Ive criou. Então, bonito a tela dele, ainda não era Retina, a tela Retina só veio no iPhone 4. Inclusive, eu tenho um iPhone 4S guardado aqui, tá? Eu vou melhorar o foco aqui. Só para vocês verem como era a qualidade da tela, ó, a qualidade da tela dele não era IPS, então você vê que os ícones ficam, quando você olha de canto, ó, não ficam com aquela imagenzinha perfeita. Mas para época, isso aqui era uma baita de uma revolução, né? Então, iPhone 3GS aí, o meu primeiro produto Apple que eu guardo com muito carinho. Então, galera, mais uma vez eu peço desculpas aí pela brincadeira. Se você tava achando que era alguma coisa séria, que eu realmente ia mostrar um iPhone mais top do que o XR que eu comprei recentemente, se seria o iPhone 11 Pro, será um iPhone 12 Pro Max, enfim. Desculpa a brincadeira, mas realmente eu sou bem contente de ter esse aparelho aqui, que é uma parte da história da tecnologia, é uma parte da história da realização que eu tive na época. De ter um produto Apple, eu que sempre quis ter um iMac na época com 8 anos de idade, na época que a Apple lançou aquele primeiro iMac 98, o iMac com tela de tubo, sempre quis ter um produto Apple, e aí finalmente eu realizei muitos anos depois com o iPhone 3GS que eu guardo aquele com muito carinho, beleza? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo nostálgico. Se você quer bater um papo aí, quer comentar alguma coisa, bota nos comentários aí que eu sempre respondo todo mundo, leio todos os comentários. E você que já é inscrito no canal, não deixe de dar o joinha para ajudar o YouTube a espalhar esse vídeo, beleza? Um abraço e até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau!